Tu matava, não tem medo pra ele? Sumiu. Sumiu, né, malandro? Sumiu, mano. Vai acontecer algum bagulho com ele, mano? Não mata mais nada no grupo? Acho que ele saiu do grupo. Ah, ele saiu? É claro. Você gostou da composição de manutenção, né? Não aparece isso aqui, ó. Tô querendo, vou ligar a 0-0. Pra não apagar esse dano aqui, que tá no fim, já, né? Vou dar um... Ha ha.